estamos aqui na cidade de Taubaté, correto? Sim. Agora já estamos virando para a noite aí, beleza? O seguinte, aqui é o antigo bairro do Taboão. Tá bonzinho. Né? Pessoal, hoje não é muito eu para falar não, entendeu? Pessoal, acompanhe agora nosso amigo senhor Silésio, é isso? Isso mesmo. Silésio vai estar contando para vocês a história real do que ficou chamado e ia estar apavorando muita gente. Sim. A noiva fantasma, a noiva do além. Pessoal, já deixando para vocês aí, que eu tenho certeza que depois que vocês assistirem, vocês vão ficar deslumbrados com o nosso amigo. E aqui do lado de cima, como todo bairro tinha uma capela, como se fosse a matriz, e aqui tinha então uma capela pequena aqui, que a gente vai mostrar, que todo bairro tinha como se fosse a matriz, uhum. Né? Tinha a igreja e depois a população que vivia em torno disso. É a capela de Santo Antônio que eu vou mostrar para vocês aqui. Ainda resta alguns pedaços dela ainda. Lá em cima. Lá em cima. Pessoal, vamos subir lá? Aconteceu há muito tempo atrás, eu acredito por volta de uns 60 anos atrás, mais ou menos, talvez um pouco menos. Houve um casamento aqui na região aqui. Então na roça, era, quando eu tinha um casamento, era a maior festa, né? Porque no casamento é onde o pessoal podia encher o caneco, né? Comer, beber de graça e era o acontecimento do bairro. E aqui de frente, aqui morava uma senhora aqui. Vou dizer senhora, mas solteira, né? Chamava-se Maria Antonieta. Sabe, o pessoal chamava de Tuneta, né? E a Tuneta tinha uma vontade de casar desgraçado. Mas acontece que antigamente era muito difícil para as pessoas de roça casarem, principalmente de mulher, né? Os pais antigamente eles eram muito conservadores na roça. Eles não queriam que mulher casasse, não queriam que mulher fosse na escola aprender a ler e escrever, porque se aprendesse a ler e escrever, a mulher ia fazer cartinha, ia arrumar namorado, ia largar ele em própria cidade. Então os pais seguravam e não deixavam muito mulheres casar, né? Mas lógico que tinha vontade de casar. E a Tuneta tinha uns 50 anos, mais ou menos. Só que era difícil também achar homem para casar aqui na roça, aqui, né? Os rapazes, quando completavam seus 18 anos, quando tinha oportunidade, iam embora para a cidade para trabalhar em fábrica, não queria ficar na roça muito. E os que ficavam na roça aqui, antigamente era uma solidão muito grande, então o pessoal, quase todo mundo gostava de beber, tomar cachaça, né? Era a alegria do povo, era tomar cachaça. E a Antonieta teve uma festinha aqui, uma quermesse, e a Antonieta no vai e vem conheceu o Bastião. O Bastião, ele tirava leite aqui em cima, aqui, e o Bastião só andava chapado. Nossa, mãe de Deus, o Bastião o tempo todo ele chapado. Mas aí a Maria Antonieta achou que dava para casar com ele e tal. Ah, não tem outro, então vai o Bastião mesmo. Então, aí se engraçou com o Bastião. Aí chegou o dia do casamento deles aí. Aí o fazendeiro pegou e marcou o casamento dele. Foi lá na cidade e arrumou tudo com o padre lá para casar o Bastião com a Antonieta. Só que o casamento ele tinha que ser assim meio rápido. Né? Era tudo meio ajeitado, porque tinha que tirar o leite da manhã, tinha que tirar o leite da tarde. Então tinha que ser esse meio período para não ocupar o retireiro. E o Bastião era retireiro. Só que no dia do casamento, o Bastião chegou no casamento e chegou carcado, né? Quando eu conto essa história, o pessoal fala, nossa, o pessoal bebia. Não, mas hoje em dia bebe também. Hoje em dia o pessoal vai casar, ele não vai de cara limpa, não. Isso aí é conversa. O cara fala que vai de cara limpa, vai nada. Ele já vai bem carcado também. Mas na roça era muito comum isso. O cara vinha casar meio alto, meio alterado, né? Mas o padre deixava passar, né? Mas chapado mesmo não tinha jeito, né? Então aquela escadaria que eu mostrei para vocês ali, o Bastião já nem conseguiu subir aquela escada. Tá vendo? Nós não estamos chapados, nós quase não conseguimos subir. Verdade, e o Bastião, e o Bastião chegou ali, encravou ali. Aí os camaradas cataram um braço, o outro, tal, tal. Trouxeram o Bastião e puseram dentro da igreja para casar. Então puseram ele sentado numa cadeira no corredor da igreja ali, porque o homem estava muito bêbado. Como é que o homem ia casar de pé se não estava bêbado? Junta a bebedeira.
o nervosismo pro casamento, que é natural até hoje em dia. A pessoa fica muito nervosa. Eu vejo que tem gente que desmaia no dia do casamento, gente que dá uma tremedeira, erra tudo, esquece tudo. E o Bastião então piorou. Aí o padre, quando chegou, viu o Bastião sentado na cadeira no meio do corredor. O padre passou, deu uma encarada nele e viu. Nossa, peraí, esse homem tá bêbado. Esse homem tá bêbado. Você acha que eu vou fazer casamento num homem bêbado? E o padre ficou uma fera com aquilo. E falou, não vou fazer casamento não. Mas aí quando os fazendeiros viram, os fazendeiros falaram, padre, poxa, quebra o galho pra gente aí. O Bastião, ele tá um pouquinho bêbado. O padre, pouquinho. Aí, tudo bem. Aí falaram com o padre, ah, tudo bem, vamos lá, vamos fazer esse casamento então, né? Vamos, que seja assim, né? Aí o padre foi pra igreja, pra sacristia, se trocar lá. Quando ele voltou, o Bastião estava sentado mais ou menos aqui, ó. Se eu tô na lateral da igreja, no meio da igreja, aqui onde tá essa árvore, né? A árvore vai ficar em cima do Bastião, ó. Tá a árvore bem em cima aqui, na lateral aqui. No meio da igreja aqui. Aí, quando o padre voltou, o padre viu aquele negócio escorrendo pela igreja. O padre olhou bem e falou, nossa, meu Deus do céu, mas esse homem tá mijado. Esse homem mijou na calça. Dentro da igreja, mijando na calça desse jeito. Aí o padre falou, opa, pode parar. Bêbado já era um problema. Agora, bêbado, mijão, nem pensar nisso aí. E o padre pegou e falou, não faça casamento. E começou. Aí começou aquele bafafá. O pessoal queria que o Bastião casasse, que a Antonieta casasse, tudo lá. Aí o padre falou, não faço. O padre voltou para a sacristia, tirou a batina, catou as coisas dele. O padre foi embora. Quando o padre estava descendo a escadaria, Antonieta veio para casar. Quando chegou, deu de cara com aquela cena, a mulher destampou a chorar, entrou em pânico que não ia ter casamento, que ela não ia casar mais. Que lá. Aí ela desceu correndo a escada, só que ela não percebeu que era uma escada enorme, como vocês viram aqui. Desceu correndo. Quando desceu correndo, estava com aquele véu, grinal, toda aquela parafernália toda. Pisou na ponta do vestido, caiu e desceu rolando até lá na estrada, lá batendo a cabeça. O povo correu tudo para ver se ocorria a Antonieta lá. Quando chegou lá, a mulher estava morta. E naquela época não tinha ambulância, recurso assim. Tinha negócio de pegar charrete e levar para a cidade. Mas o pessoal viu, não tem mais o que fazer, a mulher morreu. E aí tudo bem, quando morreu, então não tem casamento. Aí parou-se tudo. E aí ficou aquela, no dia seguinte, aquele falatório que a mulher morreu. Ah, foi por culpa do padre. Não, foi por culpa do Bastião. E começou aquela. Então sempre fica um bafafá. Um fala daqui, outro fala dali. E o negócio espalhou para todos os sertões de Taubaté que o que tinha acontecido. Então o povo, geralmente, quando você fala uma coisa aqui, o cara aumenta ali um pouquinho, aumenta outro pouquinho, aumenta outro pouquinho, o negócio foi espalhando. Aí gente criticando o padre, que o padre era insensível, que o padre era isso, que o padre era aquilo, e sempre aumentando o fato. Até um dia o padre falou, ah, mas peraí, já que é assim então tudo bem. Eu não vou celebrar missa naquela igreja lá, não vou fazer casamento mais lá, então pronto, fechamos a igreja. Aí o padre não veio mais para a igreja aqui. E aí, logo em seguida, também, a população daqui foi se mudando aqui, e a igreja ficou abandonada. E aí, o pessoal começou a acontecer fatos que chamavam a atenção, que as pessoas falavam que quando passava aqui a tardezinha ou a noite, sempre acontecia alguma coisa, e o fato foi para longe daqui, que aparecia sempre uma mulher de branco em cima da igreja, que a mulher corria atrás de pessoas, que a mulher fazia isso, fazia aquilo. Aí o pessoal falava que era a Tuneta que fazia aquilo porque ela queria casar. E aí muitas pessoas relatavam isso. E eu, como gosto de pesquisar as coisas, comecei a escutar as pessoas, quem é que estava falando aquilo. E muita gente passava nessa estrada todo dia e falava, não, eu nunca vi nada. O outro falava. Aí comecei a pesquisar, mas quem está falando isso? E fui pessoas por pessoas, eu faço esse tipo de trabalho já há muitos anos. E nesse relato eu comecei a perceber que mulheres não falavam. E quando falava é porque algum homem tinha falado, mas elas mesmas nunca tinham visto. E aí comecei a ver que quem falava isso era homem geralmente solteiro,
Muitos afirmavam, jurava que tinha visto a noiva aqui. Então eu comecei a perceber isso aí. Aí as pessoas passaram a fazer um relato que ela só corria atrás de homem solteiro, porque durante o casamento ela não percebeu que ela tinha morrido e ela ainda tinha o grande sonho de casar e o Bastião não teve condição, não teve como casar com ela. Então esse fato ficou, só que passava um certo tempo, parava o assunto, mas depois voltava o assunto de novo. Como vocês viram ali, passando vários ciclistas. Sim. E vários ciclistas falavam para mim que a noite passava aqui, passava de bike ali, o pessoal gosta muito de passar de bike aí. Passava e olhava para cima aqui, olhava, via a pessoa de branco, aí gritava pro outro parceiro, ó, dá uma olhada ali em cima. Olhava para cá, a pessoa não via. Mas aí eu comecei a pensar, por que uns vê, outros não vê? E aí esse fato, quando eu começava a relatar, e hoje em dia é muito comum pessoas virem aqui, pessoas que ainda dizem que vê fato, sim, tira foto à noite, aparece imagem de alguma coisa. Então tem coisas que às vezes está marcado para você passar e para você ver. E sim, às vezes você tenta mostrar para outra pessoa, não, é verdade, mas talvez aquela pessoa não vai ver. Com certeza. E o caso da Tuneta foi exatamente assim. Alguns vê, outros não vê, mas ficou um bairro aqui bastante sombrio. Vocês viram, passou somente aqueles caras de bicicleta. Repare que não passou nenhum carro, nenhuma moto, não passou ninguém mais. O pessoal, quando pode evitar passar por aqui, evita. Então essa aqui é a antiga igreja aqui. Olha, restou muito pouco dela aqui. Quantos anos mais ou menos o senhor acha que foi que aconteceu esse caos? Olha, eu conheço esse caos há 40 anos. 40 anos? 40 anos. Olha, que eu já conheço o caos. Sim. Então, Taubaté hoje, principalmente, conhece, se manifesta bastante aqui, mas pouco se atreve a vir aqui. É. Ainda mais passar a madrugada aqui, né? Ah, aí sim, aí que eu queria ver, né? Mas tem gente publicando que passou, veio aqui pelo menos aqui, mas não sei lá se veio ou não veio. Ah, é? Nós vamos provar que não vai ficar de madrugada aqui. Então, quero ver, mas eu não vou ficar, não. O senhor não vai ficar? Não. Ah, ô louco, pô, embora, fica a gente aí. Não, vou embora.